Eu acho que eu toco guitarra e violão desde os meus 11. Na verdade, o Quasimorto foi a minha primeira banda, assim, de verdade, né? Então, até então, eu só tocava em casa, criava bastante coisas pra mim, assim, entre amigos. E isso, há pouco tempo que surgiu mais esse interesse de fazer show e organizar, fazer músicas, né? Do começo ao fim. A música, assim, foi muito importante pra mim, pra conhecer coisas novas, conhecer gente nova, expandir a minha... Né, meu conhecimento, assim, tanto na música, até na arte. Meu TCC foi sobre música, então ela sempre teve muito envolvida, assim, no meu dia a dia. Sou Guto, baixista, e faço geografia. Minha relação com música é desde criança, assim, com meu pai, escutando Pink Floyd, Beatles, essas coisas. Com uns 12 anos por aí, comecei a tocar guitarra, formei uma banda. Depois, 14, entrei numa banda que eu curtia, que era Campos Elíseos, de hardcore. Daí vim morar em Florianópolis em 2014, conheci esse maluco aqui. A gente começou a tocar, eu tocava bateria, ele guitarra. E eu não queria mais tocar bateria, porque achei esse outro maluco aqui que toca pra caralho. Eu sou o Iago, baterista. Comecei, na real, tocando guitarra com 12 anos também. Fui influenciado por irmão e primo que já tocavam. Fui aprendendo bateria meio que com eles, assim, tocando em casa, experimentando, ouvindo música. E 8 anos depois disso, eu conheci o Fernando e realmente parei pra compor uma linha de bateria numa música que a gente fez uma jam. E aí começou tudo, conheci o Guto e o resto aconteceu, assim. Né, consolidou um trio aqui, a gente... Não, o próximo passo tem um nome, né? E aí a gente tava com uma lista até, uma lista de nomes. E um dos nomes, eu lembro que eu queria, eu gostava de alguma coisa a ver com zumbi, que eu gosto dos filmes do George Romero lá, gosto dessa estética de zumbi. E aí, super morto, não sei, é maior, eu acho que foi no carro até, eu falei, super morto, o que vocês acham? Aí o Guto, quase morto. Daí a gente... Ah, não, não sei. Daí, cara, no fim a gente precisava botar um nome pro show, daí a gente... Beleza, vamos botar Quase Morto e vamos ver... A gente fala pra galera também. Pô, Quase Morto é foda, cara. Deixa Quase Morto, não sei o quê. E, cara, no fim foi um tiro certo, assim. A galera curtiu. Meus pais não curtiram muito. Cara, começo. Chama atenção, velho. Tipo, dá fala um impacto, Quase Morto pra pessoas que não conhecem, assim. Tipo, marca o nome que marca, assim. Pra minha tia, quando eu tava Quase Morto, Quase Morto, cara. Porra, Deus!
nossas referências, assim. A gente até falou muito disso, assim. Inclusive Sepultura, cinema, desenho animado, videogame, roubada. Tudo meio que influencia. Então, a música, por exemplo, Pink Floyd, Led Zeppelin, tudo isso que a gente veio escutando, até o que a gente escuta hoje em dia, eu acredito que é muito importante, sim. Desde o começo, assim, a gente foi sempre uma banda que se juntou e tocou por horas, assim, sem parar mesmo. Não fazia lista. Até hoje a gente faz lista na hora. É. Decide qual vai ser a próxima no meio do show, assim. Dá uma liberdade incrível pro processo. A gente não se enjaula numa ordem. Nem... Exatamente. Esse negócio das nossas várias referências e essa liberdade que a gente tem, a gente deu tudo certo, assim, encaixou super certo da nossa disponibilidade, nossas referências, né? Tipo, pô, o Iago curtindo os rock pauleira, o Guto curtindo rock pauleira, eu também curtindo rock pauleira, e a gente, ao mesmo tempo, se propondo a escutar coisas novas, assim. A gente não tem, assim, essa de, não sei, não quero escutar isso aí. A gente tenta aproveitar o máximo de tudo. Essa liberdade que a gente gosta de ter, nos shows, a gente não se preocupar muito, eu acho que isso faz parte da estética, né, do nosso grupo. Então, eu acho que as bandas que dão certo é assim, quando não tem muita pressão, quando todo mundo se respeita, tá ligado? E tenta fazer coisas, ser sempre nova, né, sempre um pouco diferente, assim, pra gente ficar com bastante pilha, assim, pra criar e fazer. Acabo de compor a música, assim, no ensaio, e falo, meu, essa ficou foda, qual que é o nome dessa? E um fala assim, meu, é isso. É, do Aero Schmidt foi muito massa, porque, tipo, faz uma bateria meio... Uma bateria do começo, sabe como é isso? Faz uma bateria meio... Aero Schmidt. Meio Aero Schmidt. Pô, cara, faz uma virada de bateria meio Aero Schmidt. Daí o bicho... Fez, aí no fim... Sabia, assim. Aí no final, tá, qual é o nome da música? Daí o bicho, Aero Schmidt. Daí eu, tipo, olhei, cara, tu é um gênio, cara.
tempo aí que a gente tá, tentou se misturar com vários estilos, assim, né? Até porque é um saco ir num show e ver só também, o mesmo. É, cara, mesmo a gente também não toca só um tipo nosso, de música, nosso né? Nosso som é bem misturado, nossas influências são bem misturadas. Então é natural que tudo misturando. Meio que com, tentando com o facão, com a faquinha, com o que tiver, abrir um espaço ali e sempre tratando as pessoas bem. Fechando umas noites pra trazer a galera, trazer umas bandas, abraçar uma galera que vem pra cá. Porque rola muito disso, né? De gente vindo do norte, vindo do sul e precisa de todo lugar pra tocar. A gente também, né? Passa pra eles, pô, queremos tocar em outro lugar. Quem que vai ajudar a gente a fazer?